segundo vídeo. Então, tudo começa com abordagem, né, pessoal? Vamos fazer uma abordagem e eu mostro para vocês como é que é feita a abordagem, no caso, para a gente poder levar, né, o cliente até a sua residência com as compras bem seguras, rápidas e práticas. Então, assim que a gente faz, né, desenvolve esse trabalho aí, que é bem interessante. E ajuda bastante gente, porque os Ubers não gostam de levar as compras, né, das pessoas para casa. Então esse é o vídeo 2, curtam aí, vamos acompanhar aí essas séries que tá tendo aí de trabalho, né, o trabalho enobrece, e vamos lá, vamos fazer esse tipo de atividades aí, gerando renda extra, e eu vou mostrando para vocês o passo a passo. Que legal, né? Vamos lá então. Primeira dica: deixa o carro bem visível para que todos possam ver que você faz entrega de rush. Então, abri uma vaguinha ali, já vou colocar nela. Vamos fazer uma abordagem então. Olá, boa tarde, tudo bom? Vocês precisam de entrega de rush? Não. Eu faço entrega de rush, eu faço mesmo o valor do Uber Select, caso vocês precisem. Quanto é que é Santa Rita. Até Santa Rita? É Bad City. Oi? Bad City. Tá, deixa eu ver aqui. Viram a abordagem? Foi simples, prático, fácil. Eu simplesmente abordei o casal, eles estavam querendo levar as suas compras. Eu levei as compras até uma cidade vizinha, onde deu uma corrida legal de 20, deu R$24. Dessa corrida de R$24, tu viu só? É uma corrida boa, uma corrida bem boa, né? Foi bem legal. E assim que funciona. Esse é o tipo de abordagem que a gente tem que ter. Tem que ser bem honesto com a pessoa, tem que calcular direitinho ali. Eu vou fazer um outro vídeo como calcular, no caso, essas viagens, né? Para que seja bem acessível pro cliente, vamos dizer assim, né? E que também você tenha lucro, porque nesse tipo de viagem que eu estou fazendo, o que acontece? Só um pouquinho, eu vou entrar na BR aqui. Esse tipo de viagem que eu estou fazendo, eu tenho que descontar o valor, né? Porque eu levo a pessoa e depois eu tenho que voltar para o meu ponto, né? De início, ali onde é que eu pego os clientes, tá? Então, por isso é que eu tenho que ser um valor honesto, né? Que não seja nem muito caro para o cliente, mas também que não seja tão barato ao ponto de eu perder também, né? Então, dessa forma, daí fica bom para mim e bom para o cliente, tá? Então vamos ser honestos aí quando a gente trabalhar, porque quando a gente trabalha com honestidade, aí vale a pena. E quando você planta, né, quando você colhe muitos frutos bons. Então é isso aí, fica a dica de como lidar, e mais um videozinho de como fazer aí trabalhos, né? Eu faço como dessa forma assim, entrega de rancho, tá? Vai ficando mais um videozinho aí do Luiz Schmitz, empreendedorismo, consultoria. É isso aí, galera. Vamos fazer dinheiro, ficar em casa parado, né? Dormindo? Não! Quer crescer? Se você acha que teu salário não tá bom, se você acha que não tá boa a sua vida, você poderia estar ganhando mais, então faça mais. É assim que funciona. Valeu!